Maravilhoso é o coração de uma criança, não é verdade? O filho quis saber do pai qual era o tamanho de Deus. Tamanho de Deus, menino curioso, né? O pai olhou, vinha passando um avião assim, lá em cima no céu. Aí o pai perguntou para o filho: aquele avião ali, ele é grande ou é pequeno? Ah, pai, aquele avião é pequeno. Então vem cá. Levou o garoto no aeroporto, levou ele bem perto do avião e disse assim: agora, ele é grande ou é pequeno? Muito grande, pai, muito grande. Exatamente isso, meu filho. O tamanho de Deus vai ser medido pela distância que você está dele. Se você estiver longe de Deus, ele vai parecer pequeno para você. Agora, se você estiver perto de Deus, ele vai parecer grande para você. E essa é a mensagem de hoje, a reflexão de hoje. A distância que você está de Deus determina o tamanho de Deus na sua vida. Capite? Bora trabalhar, né? Bom dia, pessoal!